Fala, meus amigos, por aqui Dom Emanuel, mais um vídeo aqui pro canal da Caruso. Hoje eu tô com o meu grande amigo, Júlio. Me ajuda a pronunciar o seu nome da forma perfeita para não passar vergonha. Ludwig. Ludwig. Ele é da Maison de la Musique, fez um trabalho espetacular aqui no Caruso Exclusive Edition. E a nossa roupa tá parecida, não é uniforme não, não foi combinado, foi coincidência, tá? É pessoas de bom gosto. É verdade. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, obrigado. Tudo bem? Obrigado. Rodrigo, eu queria agradecer muito essa oportunidade aqui, dessa conversa que a gente vai ter. E falar pro pessoal que criou-se uma amizade muito forte com o Rodrigo. Antes, com o Dom Emanuel. Ah, você vê que a amizade é grande que ele pelo nome. Dom Emanuel, mesmo antes dessa parte aí mais aprofundada de Caruso, de parcerias e tudo mais. Sim. Então é uma honra. O Dom já foi em meus aniversários. Então é um grande amigo, uma grande pessoa e um prazer estar aqui hoje contigo. Pô, o prazer é meu, cara. Falar também da Maison, né? Sim, vamos falar um pouquinho. Vamos começar do início, cara. Começar do início é bom, né? É. A Maison de la Musique, como que nasceu? Na verdade, eu estou no segmento de áudio e vídeo de alta definição já faz aí para quase 20 anos, né? É um mercado, é um nicho muito diferenciado de produtos de altíssima qualidade, altíssima performance no âmbito residencial. Então, sim, são pessoas que apreciam música, apreciam bons filmes e gostam de montar seus setups de alta performance em casa. Vendo essas questões aí por 2013, a gente fundou a Maison, porque era uma questão de atender um mercado ainda maior, de envolver a decoração, envolver o mercado de arquitetos e tudo mais. Então a Maison não perdeu sua origem de alta fidelidade, alta performance, mas ela também abriu nichos para atender desde o, que nem eu brinco, a nossa intenção é ter o melhor de mil, o melhor de um milhão. O que tiver no mercado, a gente tem à disposição a oferecer ao cliente e também uma equipe técnica muito diferenciada, porque aquela coisa que a gente fala, charuto. Sim. Charuto tu não compra de qualquer um. Tu compra, apesar do charuto é o mesmo charuto. Não, não. Cara, tu vai comprar do cara sério, o cara conservou bem. Sim, o cara, se tu tiver um problema de fluxo, vai te trocar o charuto. Então as ideias são essas. A gente leva essa parte de plenitude dos negócios no segmento de áudio, vídeo e automação residencial. Legal. Eu percebo isso realmente, que a paixão do seu trabalho, assim. A gente até brinca, né? A gente fez uma experiência aqui, que foi o Cigar Music, e a Maison foi o principal parceiro nosso. E a gente até brinca assim que se pro Júlio assim tá mais ou menos, é porque tá muito bom. Não, mas isso é a troca, porque quantas vezes eu digo assim, Dom, o que, que tu acha desse charuto? Não, é bom, tu pode comprar porque deve ser maravilhoso pra mim, né? É mais ou menos isso, porque nós nos especializamos nas coisas. Sim. Como tu te especializou na parte de charuto. Então, de fato, se a gente, vamos dizer assim, um setup de alta definição, às vezes tu vai ficar 3-4 dias na casa do cliente ajustando, assim, ó, já tá a montagem, tô falando ajustando, posicionamentos, tal, sim, tal, tal. Claro. Por isso que eu te falo assim, ó, para aquele momento, naquela condição, naquela, tá bom, assim, é. Aí muita gente diz, nossa, é o melhor som que eu já ouvi na vida. É verdade. Entendeu? Então, faz parte, é isso aí mesmo. Mas a gente sabe que a régua de vocês é bem alta. É. E isso é muito bom, né? Sim, na verdade, sim. A gente utilizou uma caixa aqui no Cigar Music. É uma caixa uma das melhores do mundo, né? É, uma desse fabricante hoje é considerado. É que nem charuto, né? Sim. Esse é o melhor do mundo. Então, tu pega um ranking ali que é 10 e os 10 estão brigando ali de uma forma que tu vai achar que é um, o outro especialista vai achar, entendeu? Então, esse fabricante com certeza aí está entre os top 5 do mundo hoje, da Holanda, né? Da cidade de Brera. E é um produto bem diferenciado mesmo. E a que a gente trouxe aqui, a linha deles. Tem caixas, preço Europa, que chega a custar 1 milhão de euros o par, né? É. Não foi o caso que a gente trouxe aqui, mas ela é uma caixa bem considerável em relação a investimento dela, né? Bastante considerável, né? É realmente de alto nível. Sim, sim. E a parceria de vocês com a Caruso, eu acompanho já há alguns anos, como que nasceu e o que que traz, assim, de benefício para ambos? A parceria com a Caruso, na verdade, surgiu porque eu tinha alguns clientes que dessa parte de alta definição, que eram associados a Caruso. E o pessoal, anos, falando para mim, olha, tu tinha que ir para Caruso, o perfil, as pessoas que frequentam lá. Aí eu disse, não vou, porque eu sou ex-fumante. Eu fumava cigarro, só fumava 3 maços por dia. Então, em 2010, eu parei de fumar. E eu fiquei com muito medo
ambiente de charutaria, de voltar a fumar. Sim. Só que foi o contrário. Quando eu comecei, aí experimentei o charuto, depois de alguns meses dentro da Caruso, a vontade de fumar passou, porque a gente sempre fica com... Não sei se você já foi fumante. Não, sempre fica com Deus. Aquela questão, se caiu um meteoro na Terra, volta a fumar amanhã, é. Né? A gente fica naquela questão. Então, foi muito interessante isso aí. Então, hoje eu sou um grande apreciador, né, de charutos. Não, não um grande especialista, mas a gente gosta. Sim. E a questão que fomos na Caruso, na primeira conversa que eu tive com o Antônio Augusto, isso rolou uma sinergia. Na sequência, eu fui para a mesa com o André e desde aquele momento houve uma troca muito grande a gente com a Caruso com a gente, de um botar a camisa do outro, ó, vou te apresentar fulano, vou te apresentar de ambos os lados. Que na vida troca. Sim, é tudo, né, Rodrigo? Verdade. Porque quando tu te doa demais a alguma pessoa, alguma instituição e tudo mais, é troca, tu sim, tem uma reciprocidade, entendeu? Certeza. E com a Caruso, desde o primeiro momento, e agradecer ao meu grande amigo Christian Squassoni, que ele foi o que nos levou a Caruso, né? Ele foi um dos clientes que disse, não, vai, me arrastou, me botou sentado com o Antônio Augusto, e nós fizemos uma ação em 2018 na Copa do Mundo, que foi a primeira ação com a Caruso, uh-huh, com a TCL também, que foi uma parceira. Sim. Que a Maison trouxe pra Caruso. A TCL tava lançando televisões especiais pra Copa do Mundo, tudo, uh-huh, e pra ver a troca. A TCL está até hoje com parceira da Caruso, Maison também, né? Uhum. Então foi assim, e isso assim, como é que funciona isso? Primeira amizade, as famílias são amigas, as pessoas frequentam festa de aniversário, e em segundo lugar acaba vindo os negócios, com naturalmente, certeza, né? Uhum. Então com foi certeza. Uma parceria assim, eu te digo que a Caruso, eu não tenho uma vírgula para falar da nossa relação com eles. Não, é incrível mesmo. Eu acompanhei também essa evolução, né? E hoje vocês têm uma sala lá. Sim. Que foi montada por vocês, está toda com a automação feita pela Maison, a questão de áudio e vídeo. E se você quiser conhecer, na Caruso Itaim, Horácio Laffer 44, você vai ver um espaço da Maison lá. Meio que é uma ideia do que vocês podem fazer, né? É um aperitivo do que eles podem fazer. Então, automação, high-end, a especialidade de vocês. É, a gente faz a parte também de acústica, principalmente residenciais. Sim. Conforto acústico, isolamentos acústicos. Então, a gente tende a apresentar uma solução completa para o cliente, né, que nos procura. Maravilhoso. E o evento aqui, Caruso Exclusive Edition? Fantástico, como sempre, né? A gente está aqui já no último dia. Fantástico. Pena que é o último, né? É, verdade. Também podia ser uma semana, Caruso Edition, né? Sim. Não, como sempre, impecável os eventos da Caruso, as pessoas que estão aqui presentes. É um evento, sim, aqui. Quem não teve a oportunidade de vir nem no primeiro nem no segundo, não perca o terceiro. Verdade. É totalmente diferenciado. Vou te falar, a título de tabacaria, acho que no mundo nenhuma faz isso. Não faz. Isso daqui é padrão Festival Pro Cigar. Que são várias marcas envolvidas. Que são várias marcas envolvidas. Até comentamos em outro vídeo que a diferença de um festival Pro Cigar ou de um Puro Sabor é que é feito por várias pessoas. Sim. E aqui é feito por uma instituição só, né? Na verdade, é uma instituição e com vários amigos, apoiadores e tudo mais, porque tu vê que são várias empresas que abraçam a causa do evento. Sim. E vêm participar e fomentar. A quantidade de regalos que a gente ganhou é uma coisa impressionante. É impressionante. É um carinho, é uma atenção que eu viajo muito para feiras internacionais e tudo mais. Eu não conheço nenhum evento que chega igual. Perto. Não, essa atenção e carinho que tem com a gente. E parece que é uma grande família, né? Sim. Parece que a gente está numa festa de família com uma quantidade maior de pessoas, mas o sentimento é esse. Isso, né? Com certeza. Bom, Júlio, obrigado pela presença. Eu que agradeço, Dom. Foi Vamos um prazer falar sempre. Contigo. É. Ó, se você quiser uma coisa de altíssimo nível, só falar com esse cara aqui, com certeza ele vai superar a sua expectativa. Eu agradeço muito aí, pessoal. Obrigado. Valeu. Próximos vídeos, canal da Caruso. Vou ficando por aqui. Até mais.